Antes a gente vai falando, gente, que a nota de R$100 completa neste mês de julho 28 anos de existência. Criada no Plano Real em 1994, naquela época uma nota de R$100 valia o mesmo que R$ 748 hoje, hein? E R$100 hoje equivale a menos de R$14 na década de 90. A repórter Tati Sima, ela preparou uma reportagem pra gente explicando por que o brasileiro perdeu o poder de compra em quase 30 anos e o que justifica esta desvalorização do real. 28 anos em que a nota azulzinha, a de R$100, circula entre as mãos dos brasileiros. Em julho de 1994, o Ministério da Economia lançava a maior cédula até então conhecida. A nota era valiosa, chegava a ser capaz de fazer a compra do mês no supermercado ou de completar o tanque do carro da família. Mas e hoje? O que é possível comprar com uma nota de R$100? Quase nada. Tá tudo caro. A compra no supermercado do mês? Do mês não. Acho que mal dá pro dia, na verdade. Encher o tanque não. Dependendo se você usar gasolina aí, vai dar uns 12 litros, 13 litros. O que você faz com essa grana? Bom, compro o que tá faltando em casa. Né? Complicado. Tá difícil, viu? A situação tá difícil. Tá tudo caro, imposto, tudo caro. O salário diminui e a comida, tudo aumenta, né? A impressão que você tem é que o salário não acompanha? Não, a inflação não. A inflação é bem mais alta do que o salário, né? O aumento de salário. Uhum. Tá difícil, o brasileiro tá sofrendo. Quase nada, né, fia? Você vai no mercado, compra 3 quilos de carne, olha lá ainda, né? Dá pra comprar quase nada mais, né? A gente que é salariado, né, vive de salário, tá difícil, hein? Complicado. Complicado. E antigamente, quando ela foi lançada, 28 anos atrás, dava pra comprar mais. Você comprava, fazia bastante feira, né? Dava pra comprar bastante coisa, agora não dá mais não. Não tá valendo mais nada, né? Não. R$100 hoje em dia não é muita coisa não. Dá pra completar o combustível no carro? Dá. Malemar. Dá, mas não dá pra encher. Dá pra fazer a compra da semana no mercado? Não, não dá. Do dia, talvez. Do dia, talvez. A impressão que o brasileiro tem é de que o real tem perdido o seu valor com o passar dos anos. E isso não é só uma impressão, é uma realidade. Para se ter uma ideia, essa nota aqui, a de R$100, lançada em 1994, chegava a ultrapassar o valor do salário mínimo daquela época. Mas se você calcular e descontar a inflação desses 28 anos, sabe quanto que ela vale? O mesmo que R$ 13,91 na década de 90. O economista Michel Constantino explica o porquê isso ocorre na prática. A gente realmente vemos mudando aí a matriz econômica, colocando muito crédito, né, muito dinheiro no mercado via impressão de moeda, né, via governo. Isso gera inflação. Esse aumento de crédito no mercado, aumento de dinheiro no mercado, faz com que o dinheiro tenha mais circulação, as pessoas tenham mais acesso a esse crédito e consomam mais. E isso faz com que aumente os preços, né? E a gente tem aí o poder de compra caindo. Então vem caindo bastante e, quando a gente chama na economia, a inflação é pior imposto que tem, porque você corrói o poder de compra, as coisas aumentam e não aumenta também o salário. Então isso acontece por essa política monetária de colocar mais dinheiro no mercado. É isso que vem acontecendo nos últimos 30 anos e aí a gente vai perdendo esse poder de compra. Na ponta do lápis, a conta considera a inflação acumulada entre julho de 1994 e junho deste ano em 653%. Na prática, em 94, a nota de R$100 comprava o que hoje custaria R$ 748. E mais uma curiosidade sobre a aniversariante é quanto ao salário mínimo, que era de R$ 64,79 em 94.
Naquela época, a nota de 100 reais cobria o valor do mínimo e ainda restavam 35 reais no bolso do trabalhador. Atualmente, o salário mínimo tem o valor de R$ 1.212. A moeda real nasceu com a implantação do Plano Real também em 1994. E essa foi a quinta moeda a qual os brasileiros tiveram que se acostumar dentro de somente uma década.